Chico Bento em Caiu na Rede, gibi da Turma da Mônica. Chico, Chico, acorda, tá na hora. Ah, do que você tá falando? Tá na hora de quê? Ora, é sexta-feira e já passa da meia-noite. O que você acha? Ai, minha nossa! É a hora que o lobisomem aparece! Não, Chico! Sexta-feira à noite é quando meu pai me deixa ficar acordado até tarde! Que bom! E pra quê? Ora, pra me conectar na internet! Internet? Quem é essa? Irmã da Margarete? Margarete, eu penso em cada anedota. Eu devia de ser escrivinhador de gibi. Pode ficar sossegado, primo. Eu sei o que é internet. Ela nada mais é que uma rede que liga os computadores do mundo inteiro 24 horas por dia. Milhares de pessoas navegam na internet porque lá dentro você pode encontrar informação, diversão, loja virtual e um montão de outras coisas. Chico Bento também é cultura. Como é que você sabe disso tudo? Eu colecionei o álbum Mônica na internet, uai! Só tem uma coisa que eu não entendi. O quê? Como é que você vai navegar nesse troço se não tem nenhum rio por aqui? Navegar é só uma expressão, Chico. A gente viaja aqui mesmo sem sair do lugar. E que graça tem isso? Bom, eu posso conversar com gente de toda parte sem sair de casa. E claro que temos sempre que ter o cuidado de não passar informações importantes para desconhecidos, como nosso endereço, o telefone ou o número do cartão de crédito. Fora isso, o resto é só curtição. Olha só, eu vou entrar no chat pra te mostrar. Se é chato, então pro que você vai entrar? Aqui está, uma sala só com crianças da nossa idade. Veja, pra entrar, eu preciso ter um apelido que me identifique. Gatão sarado? Mas o seu apelido não era nariz de... Não! Eu escolho o apelido que quiser, tá legal? Bom, sorte sua que ninguém vai ver sua cara pra conferir. Bom, é aí que você se engana. Com esse scanner, eu posso colocar uma foto minha no computador, sabia? E aí eu posso mandar por e-mail pra quem quiser. Que bom! E-mail é aquele tarde correio elétrico. Eletrônico. Deixa eu pegar uma foto pra te mostrar como funciona. Tá. E não mexa em nada! E aí, gatão sarado? Aqui é a gatinha de Chiquinhas. Como vai? Eu vou bem! E eu sei! Também estou bem! De onde você fala? Boca, uai! Que gracinha!
Você tem senso de humor. Ai, meu santinho Benedito! Isso aí é muito grave! Você é um sarro! Olha aqui, menina! Vai xingar tua avó! Não é porque eu sou da roça que você pode... Você é do interior? Que da hora! Eu adoro cowboys! São todos tão másculos, fortes e bonitões! Você é assim? Claro! Que beleza! E você pode mandar uma foto sua pro meu e-mail? Tá bom! Espera aí que eu só vou tirar um retrato e já volto! Ah, esse é o troço que o primo disse que põe a cara da gente no computador! Acho que é só apertar esse botão aí e... Acudam! Alguém tira isso de mim! Vixe, Nossa Senhora! Os bichos estão vivos! Pronto, Chico! Achei uma foto que eu tirei na praia e... Meu scanner! Minha impressora! O que você fez? Eu juro que não foi culpa minha! Esse troço começou a cuspir folha! E eu só tô tentando punhar de volta pra... Cowboy, cadê você? Que cheiro de fumaça é esse? O que aconteceu, Cowboy? E assim... E foi isso que se sucedeu, mãe! Aquela tarde rede da cidade é um barato! Isso eu não vou discutir! Mas tem hora que o que a pessoa precisa mesmo é de uma boa rede daqui da roça! Porque não tem coisa melhor! E chegamos ao fim! Até a próxima!